Salve, rapaziada! Tá precisando comprar aquele crack, montar o time dos sonhos ou quer vender as suas coins? Os melhores preços você encontra na SafeCoins. Com segurança e rapidez na entrega e o melhor, eles cobrem qualquer preço do mercado. Vai na Safe no primeiro link da descrição. Salve, rapaziada! Vitor, mais uma vez aqui no canal, trazendo mais um vídeo e mais um hypezudo pra vocês. E olha só, Event Over, acabou o Cracks do Futuro, agora é Foot Fantasy. Vamos entrar dentro do Ultimate Team, primeiro dia de conteúdo aqui deste evento novo. Tela F, não tá tendo, mas tá dizendo ali, ó, disponível por 6 dias e 23 horas. Novo evento na área, vamos ver se vem objetivo novo, DMS, alguma coisa maneira pra gente fazer dentro do Ultimate Team. Esse Future Stars foi meio F pra gente, infelizmente. Só forragem, duplicado, pau quebrou. E muita gente diz que esse é um dos piores eventos, um dos piores Future Stars e também piores eventos que a EA já criou. Eu achei a dinâmica meio F no começo, mas aí depois que eu vi o Zico, falei, nossa, eu gostaria muito de um zicão desse, mas aí como a gente não tirou, é o pior evento mesmo, rapaz, é o pior evento e partiu. Vamos esquecer, deixar pra trás, FC Fantasia. Celebre a reta final da temporada com FC Fantasia, decida quais times e atletas brilharão nas próximas semanas e aproveite as recompensas do Ultimate Team, com melhorias em boa fase adicionais. Todos os itens do FC Fantasia poderão receber melhorias no dia do seu lançamento. Inclui Heroes e Heroínas do FC Fantasia, que estarão de volta pelo segundo ano. Aqui está um pacote de um atleta 85+, para dar o pontapé inicial. Obrigado, hein? Era tudo que eu precisava. Um pack 85, que vai vir o 85 com certeza. Vai vir um Foden, a Shaw, é esses jogadores aí. Mas é melhor do que nada, não é mesmo? Partiu então, vamos dar uma olhada no que veio pra gente. Em objetivos, temos no FC Pro, nada no ao vivo. Neria Enzi Najir. Nossa, a copinha do diabo já foi implementada aqui. Rápido, hein? Meu amigo ganha XP aqui, completando 5 jogos e 10. E um pacote... Nossa! Meu Deus, se a copinha tryhard já era tryhard, agora é a copinha... Meu Deus, essa aqui é do diabo vezes 10. Ao quadrado, não é isso? Caramba, dando um 10,85+, é que a rapaziada vai se degladiar aí por cada vitória. A Neria é uma jogadora interessante. Nossa! PE, MC, ME e MEI. Ah, não tem frieza. Aí é duro. Aqui só pra quem tá começando. Pra gente que tem um time forte e começou desde o início, nem pro banco serve. É mais forragem mesmo. Mas é uma carta interessante, hein? Quem tá começando, ela é bem completinha, ó. Tem um passo direto, passo guiado, tic-tac, chute colocado, trivela, técnica. Pra quem tá começando aí, é legal. E todo mundo vai ter que fazer por causa do XP aqui, hein? Vamos ter que meter dança. Vença 3 partidas, dê 4 assistências, jogue 4 partidas e marque 3 gols. Rapaz, aqui você faz tranquilo. Todo mundo vai conseguir fazer ela. Só jogando já vai dar bom. Não precisa colocar a jogadora da Liga Feminina, fazer isso e aquilo, não. Tá suave. Partiu então temporada. Não, peraí, vamos ver o que dá mesmo. É um ouro premium, 575, 282 e 323, é... Top, top. O Copa, 280, 281, 282, 283. Dá o XPzão aqui, ouro premium. 282, 283, 284, 384. Fernandinho. Ué! Eita, rapaz, é mais jogos do que o normal. 285, 584, 385, pacote ultimate. Não, não, Yeizinha, 20, vencer 20, não, Yeizinha. Será que ela vai... Peraí, quantos dias são? 13 dias. Eita, rapaz. Quantas partidas por dia disso aqui? Classificação do time, máximo 86. É, a rapaziada vai se degladiar? Vai. Mas, pelo menos, o time vai ser um pouco mais temático e dá pra você fazer no mesmo dia. Será que a gente mete dança pra tentar fazer hoje, fazer vídeo? Será que a gente consegue deixar a WL um pouco de lado? Podemos tentar. Não tem número mínimo de partida. Dá pra gente... se matar pra fazer isso aqui hoje. Uma pena é... Não sei se a gente vai ter cartas 8-8 pra baixo, pra poder colocar lá. Objetivo semanal tá aqui. No Marcos, tem alguma coisa? Nadinha, nadinha, nadinha. Copinha nova, diferente, dando coisas legais. 10-5, 28-4. Bastante forragens. Aqui nas evoluções, perdemos uma. Vamos já conferir se tem alguma coisa? Acompanhe o...
quê? Meu Deus, o que é isso de graça? Não pode ser, rapaz. Nossa! Caramba, olha como a Patri fica. Selecione um atleta que atenda os seguintes requisitos. Máximo 7,9 de ritmo, finalização máximo 84, passe máximo 88, defesa máximo 84, físico máximo 76. Eu acho que essa Patri aqui é uma das melhores opções. Vamos ver o que a gente tem no nosso clube aqui. Trippier. Horroroso. F. Grilichudo. Caramba! Olha o quanto aumenta o pace dele. Não ganha Playstyle Plus, mas deixa a cartinha diferente. É de graça. Onabaro. Caramba, ela fica com 90 de ritmo, hein? Fica quase a cartinha TOT dela, rapaziada. Quase. Quem não tirou aí, ó. Walsh. F. Brandt. É mais ou menos. Depois a gente dá uma olhada lá nas melhores opções. Eu acredito que... a Patri é uma das melhores. Fica 92 de virar. Caramba, tem opção de uma carta 88 ficar 92. Que loucura. Depois a gente dá uma olhada lá no Futbin. Meu amigo, que evolução monstra, hein? Bora lá, partiu DMS. Em atletas temos Timo Werner com duas Playstyle Plus. É o primeiro homem aqui de DMS. 5 de pé na ruim. Essa Playstyle do Cavadinha é... dá pra usar? Eu não lembro da última vez que eu tomei um gol de cavadinha, sério mesmo. Poxa, não tem um trivela, não tem um chute colocado. Isso aqui, rapaziada, é bola esticada e foguetão. Bola esticada e foguetão no povo sem asa. É chute cruzado com ele. Ele tem 85 de frieza, não tá tão ruim. Mas ele vai ficar melhor depois que evoluir. Quando ganhar uns 88 de frieza, alguma coisa nesse sentido. O passe dele é horroroso, mas ele tem um passe curto de 9-1. Dá pra usar. Pelo menos eu acho. Com 5 de pé no ruim vai ajudar ele. Segundo atacante? Não, acho que é o central mesmo. Por causa do passe dele. O segundo atacante serve, mas... não tá aqui mostrando como que vai fazer pra evoluir o jogador. Depois a gente dá uma olhada. Quanto que tá essa bala aqui, Yeizinha? 8,8, 8,7, 8,6 e 2,85. Eu tenho... alguns icons. O Kimmich. Eu acho que eu consigo linkar ele. Bruno Fernandes, da Premier League, ele tem SA? Deixa eu dar uma olhada aqui, seria uma boa. Tem SA. Eu acho que eu vou fazer ele pra vocês, hein, família? Só não sei se eu vou postar hoje, mas talvez eu trago ele pra vocês aí. Vamos dar uma olhada aqui, se vem mais alguma coisa. Acredito que não. Normalmente é só um jogador que vem por evento mesmo. É, aqui em melhorias. Atleta Totti, Coringa, não sei o que, isso que a gente tinha feito. Melhoria dupla 8-1 para competir aqui com escolha de atleta. O que que tá cobrando aqui? Se for pouca coisa, 5 raros. Eu prefiro ainda o Player Pick. É menos carta e menos carta raro. TOTW83+, foi atualizado. Agora colocou a seleção de 1 a 23, eu acho que tava 1 a 22. Vamos favoritar aqui, porque vira e mexe a gente faz para reciclar alguma coisa. Vamos ver, nada mais. Em desafios, desafio diário do Fute Fantasia, que tá dando o quê? Ouro, prêmio de atletas. Nos ídolos, Baggio, Bob Moore. Eu acho que não vai ter ídolo nessa promoção, é só hero. É, não vai ter hero não, no trocas. Isso aqui voltou, não voltou? Esse trocas aqui, eu não lembro de estar aqui. Eu acho que voltou, hein? Troca um item repetido de 89 por um pacote de 51 atletas ouro, 14 nível raro. Caramba, eu acho que não tinha não, acho que renovou, porque eu tava com um Rodri pra poder mandar e eu tava procurando alguma coisa e eu tinha lembrado desse DME. Eu olhei aqui e não tava, eu acho que deve ter dado uma renovada, 55 dias ali. Pra poder expirar. Ok, então, fundamentos. Nada, nada. Vamos dar uma olhada aqui na loja, ver se tem alguma coisa. Não, na loja não vai dar pra gente ver se tem alguma coisa, porque eu tô com 40 player picks. Eu vou abrir com vocês o nosso Rumo à Glória. Ó, aqui embaixo tem as novas cartas, os Griezmann Zudo, Tevez, a Kebler. Vamos dar uma olhada aqui nesses jogadores? Começando aqui por ele, o Grise, o monstro, a máquina, que tá com um pacezinho legal. Acredito que vai ser uma das cartinhas mais caras do evento. É, o Mano Vitão conhece demais esse joguinho, não é mesmo? 5 de fintas, 4 de pena ruim. Óbvio que ele vai ser uma das cartas mais caras do jogo. Ai, dano elástico invertido, a parada toda.
correndo bem, finalizando uma máquina, passando uma máquina, ágil que é uma beleza. O cara é extremamente técnico, joga na ponta, de meio, segundo atacante, atacante. Ele faz tudo, basicamente. É extraordinário o Griezmann. Agora ainda bugando nos 5 de fintas, elástico invertido e a parada toda. Agora que vai bugar mesmo, chute colocado com... Nossa! Ah não, e aí sim, não faz isso com o Mano Vitão não, não vou ter dinheiro pra comprar ele, já pensou? Messi com tic-tac, Griezmann com tic-tac e Mbappé errando um monte de passe, mas assim, fazendo o corredor, tomando bola ali do Griezmann e do Messi, seria um negócio maravilhoso, toca pra dentro, chute chapado assim ó, pum, pum. Ô papai, esse Griezmann aqui é um sonho de consumo. Pra quem joga igual o Mano Vitão, vou falar pra vocês, viu? Pra mim seria melhor com 5 de perna ruim. O 5 de fintas não vai fazer nenhuma diferença porque a gente não faz fintas. Mas o conjunto da obra aqui é um trem maravilhoso. E ainda não colocou aqui o profile pra gente ver como que faz pra evoluir. Mas enfim. Marquinhos, 3-3. Marquinhos tá com a cartinha legal. Ele é sempre muito técnico. O Marquinhos, no começo do jogo, não é bom. Porque ele tem uma força baixa e uma combatividade também. Ele tem pace legal, é técnico, tem uma saída de bola legal, uma reação boa. A noção defensiva dele é sempre muito alta, só que ele tem a força e a combatividade baixa. Precisa de ter uns ups, umas cartinhas especiais até ele ficar bom. Ele tem aqui o testada firme e também o antecipação com Playstyle Plus. Legal, cartinha boa do Marquinhos. Se eu tirar, eu uso de boa. Temos aqui a Kelly, bugadaça, 5 de pena ruim. Bugadaça, hein? Nossa. Tem pouca trait a jogadora. O Grealish, 4-4. Cruzamento legal, visão também, passe curto bom. Controle de bola 94, tem o chute colocado, passe guiado, tique... Nossa, tem pouca trait de controle de bola, não é mesmo? Cartinha bem completinha do Grealish, dá pra jogar de meio, de ponta, segundo atacante ele faz também, frieza dele é alta, excelente jogador, hein? Se ele tivesse um 5 de fintas ou 4 de perna ruim, seria melhor ainda. Mas é uma cartinha legal. Se eu tirar o teste, suave. Se ele for barato, eu compro também. Seria top testar ele. Temos aqui o Mendy. Mais uma cartinha do Mendy que não é baseada em performance. O Mendy, se ele fosse o jogador que ele é no FIFA na vida real, ele seria um dos melhores laterais de todos os tempos. Porque nunca vi um jogador bugado igual ele. E aí, enfiar a goela abaixo, evento após evento, essa carta na gente. É incrível. Alta, alta. Olha o pace dele. Meu Deus, eu nunca vi o Mendy jogando essas coisas todas. Basta ser francês, né, família? Basta ser francês. E GG. Delete. Precisamos. Preciso do Delete, família. Coloca sombra, 95 de força, 90 de combatividade, sem falar que a IA defensiva dele é extremamente roubada. Olha o tanto de trait que ele tem, até o pombo sem asas o homem tem. Saída de bola? Tem. Cercar bugado? Tem. Até o técnica. Tem o disputa aérea também com o Playstyle Plus, pô. Tem 1,89m, é uma altura boa. E tendo essa Playstyle, o jogo aéreo, ele vai ser soberano. Nossa, muito bom o Delete, hein? Absurdo. Marjorie, eu tiro ela o tempo todo, essa Marjorie aqui. Seria uma boa tirar ela agora, hein? 87 noção defensiva, terceira mulher de meio campo ali metendo dança. Com tic... É impressão minha ou todo mundo tem tic-tac aqui? Um... Só três por enquanto. Calma, mano, Vitão, calma, calma. Enfim, seria legal tirar ela, hein? Eu ficaria feliz. O tempo inteiro, qualquer peca a gente tira essa jogadora normal... O Aspas tem colocado, passe direto, tem trivela, bem completinho o Aspas. Eu tenho as moral de testar ele também, viu? 4/4. Eu acho massa o Aspas. Cavadinha, bola parada, foguetão. Cartinha completinha também, fazer um segundo atacante legal ali. Top demais, o Aspinhas dá pra brincar. Salihamidzic, o passe é o seu carro-chefe. Tem o Trivela com Playstyle Plus, o passe longo também. Cartinha maneira, viu? Sério mesmo? Dá pra fazer um segundo volante. 85 de noção defensiva. Coloca sombra nele, porque se botar âncora é desperdício. Nada vai fazer ele ficar forte. É caçador pra dar o máximo de pace. Segundo volante ali, bravo. Se você quiser que ele faça o terceiro homem de meio campo, aproveitar esse passe dele, coloca caçador. Vez ou outra ele vai fazer um gol ali. E aumentando a finalização ajuda bastante. 4-4, que mais que temos? Konaté, muito forte, 85 de força, mas noção defensiva 86. Tem saída de bola aqui, o veloz para conduzir a bola, tem o domínio. Você toca nele, você domina, maneirinho.
pra poder fazer a saída de jogo ali, xerifão da massa, cabuloso o Konaté, mas falta noção defensiva, na minha opinião. Mesmo a noção defensiva do Molina, cruzamento, nossa, Molina, absurdo, cartinha decente, dá pra brincar. Já demos uma olhada na Néria. Tem o Politano que vira e mexe, aparece com algumas cartinhas aí dentro do jogo. Pra quem tá começando, e é uma cartinha bem decente, tá? Roubadinha. Pelo menos pra galera que já tem um tempo no jogo aí, mas não tem tanto tempo assim, pelo menos um banquinho ele faz, viu? Temos aqui a Stark, 77 de frieza F, André, 4-4. Eu lembro de um Tots que esse cara tinha uns Fifas atrás, que ele vinha o tempo todo, era incrível. Toda vez eu tirava ele. E ele é cheio de qualidade, viu? Passe, cercar. Primeiro volante que sabe jogar. É sombra e mete dança, já que ele tem combatividade alta, impulsão razoável ali. É pra quem tá começando, com certeza. GG. Vamos dar uma olhada agora nos Heroes. Heroísmo do UT Fantasma. Vixe, será que estão todos aqui? Sim. Temos o Tevchenko. Ai, pai. Para! Nossa, que carta do Tevez. 5 defintas, igual a sua carta anterior. Nossa, muito bravo. 95 de força de chute, 94 de longe, 95 de reação, 90 de força, 95 de combatividade. Me dê, papai, me dê. Que isso, Tevez. Muito bravo, rapaziada. Tevez muito bom. Tevez muito bom. Kebler, 4-4. Ela já tem uma cartinha legal, que é a cartinha da UEFA dela. É uma cartinha boa essa daqui. Melhor ainda, dá pra brincar demais, ó, muito recurso, duas traits aqui de defesa, tem chute de trivela, incansável. Pra quem joga de segundo volante, ter esse incansável aí é primordial, muito top, dá pra jogar demais. Lizarazu, que é um lateral muito bom, toda vez que eu testei ele no draft, foi top, ele rouba a bola como ninguém, ele tem uma IA muito legal, sai jogando bem. Uma pena ser 3-3, mas dá pra brincar suave. Tem aqui também o passe de GPS pra fazer os cruzamentos, carrinho limpo e o foguetão e as suas Playstyle Plus. Dá pra brincar, viu? Esse Lizarazu aí, se eu tiro ele, ele banca o Dave suave. Suave, suave. O Company, que vai ser uma das cartinhas mais caras do evento, com toda certeza. Olha isso, rapaziada, 95 de força, 93 de combatividade. Ele é tipo aquele Ferdinand, só que melhor, o Ferdinand Totti. Ele tem 91 de overall e poderia ser 97, 98. Meu amigo, stats insanos de defesa. Absurdo. E tem duas traits aqui roubadíssimas de defesa com o Playstyle Plus. Insano, insano. Ainda tem o disputa aérea, ele é altão, ó. 1,90m. Absurdo, um dos melhores do game, sem dúvidas. Deixa eu ver o Rui Costa horroroso, F, NT. Paulo Futre. Paulo Futre ficou melhor, viu, família? Agora tá ficando jogável. Uma pena ter três de perna ruim. Voller, 4-4. Esse aqui é roubado, viu? Meu amigo, o que eu tomei de gol desse Voller aqui no ano passado foi brincadeira. Daquela carta da Copa dele. Meu Deus, ô boneco chato da miséria, menino. Foi FIFA passado? Ou foi o retrasado? Não lembro. Eu acho que foi o passado que ele tinha carta da Copa. Carrinho limpo, domina, acrobata. Trades interessantes do vôlei. Quanto de altura ele tem? 1,80. Cartinha legal, dá pra brincar demais. Marquise vai ser um dos mais caros também, sem dúvidas. Esse eSports FC, rapaziada, não deu muita atenção pra ele. Não vi muita gente jogando com a carta base dele, não. Tem passe aqui, passe longo, parreira. Trades legais, segundo volante monstro. Bota sombra aí, GG. Boa cartinha do Marquise, boa mesmo. Top demais. E é isso, hein, família? Tem mais alguma coisa? Acho que não. Loucuras e loucuras e loucuras. Na minha opinião, já de primeira, esse evento do Fute Fantasia bate de frente legal se não tiver um pouco melhor que o evento passado, que é o do Future Stars. Em termos de cartas, se a gente parar pra pensar na seleção por completo, a passada tinha o Zico, Zidane e quem mais? Essa seleção aqui já tem o Tevez, que é monstro, o Company, Marquísio, o Lizarazu dá pra brincar, Quebra dá pra brincar, Vole dá pra brincar. Então, de todas essas cartas aqui, só o Rui Costa que é horroroso. Só nessa página aqui que tem poucas coisas, temos bastante carta que dá pra usar. E voltando aqui nas cartas normais, ó. Usável, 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 usável. Grealish também, Mendy, Delete. Magri, é. O Aspas dá, Salihamidzic dá. Então, assim, é uma seleção de jogadores que dá pra brincar e entra pelo menos no banco. No time passado, nossa, tinha muito jogador que nem no meu banco entrava. Então, assim, eu acho que essa seleção tá ok, dá pra brincar. Chegou o novo evento Fute Fantasy,
cartinhas legais aí. Deixa aqui nos comentários também o que, que você acha. Se você achou que esse evento tá um pouco melhor, quais as cartinhas que são interessantes. Se você já abriu o pack, já tirou algum monstro. Toda vez que eu posto um vídeo desse aqui, a rapaziada sempre já vem falando: tirei não sei quem, papapá, não sei o quê. E qual é a sua carta que você mais quer tirar nesse evento aqui? Com toda certeza absoluta, eu sou o Grizzly. Mas se vier algum desses heroes aí que eu falei que são usáveis, a gente testa suave. E eu vou tentar trazer pra vocês hoje ainda o Werner. Vou acelerar aqui, talvez eu consiga, talvez não. Não vou prometer, mas pelo menos amanhã eu trago pra vocês. Se hoje não sair, obviamente. E é isso pra esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, clique em gostei aqui embaixo. Dá aquela força, aquela moral pro Mano Vitão, que ajuda demais. Toda vez que você deixa o seu like, o YouTube divulga o nosso vídeo na plataforma pra mais pessoas conhecerem o nosso canal e assim a gente crescer. Se inscreve se tu é novo pra não perder nenhuma notificação de vídeo novo. São dois vídeos todos os dias aqui no canal pra você curtir. Tática personalizada, pack opening, play review, dentre muitos outros conteúdos sobre esportes FC. E é isso. Tamo junto demais. Muito obrigado mais uma vez pela tua audiência, pela tua paciência. Um forte abraço, até o próximo vídeo. E eu fui!